velhinho do coelho. Patrícia, o nome coelho que ele princesa ou princesa. Mas não é o coelho do Príncipe das Maravilhas. É um primo. Também é primo do coelho da Páscoa. Este coelho usa um saco de tiracolo. Tiracolo quer dizer que vamos ter que pôr isto, passar isto pelo chapéu. O enorme chapéu do chapeleiro. Para fazermos de conta que somos um coelhinho de que cor? Branco, não é? Não é cinzento, é branco. Pois é. Então, vamos lá saber o que é que se passou com este coelhinho. O coelhinho tem uma casa fantástica, mas um dia decidiu ir à horta. Ah, um bocadinho mais atrás da casa. Por acaso até era à frente. Para ir buscar uma couve. Oh, mas não está cá couve nenhuma. Será que ele já aguardou? Olha, já aguardou uma couve. Apanhou uma couve das mais lustrosas e guardou-a no saco a tiracolo e voltou para casa para fazer um caldinho. Vocês sabem o que é um caldinho? Ah, eu ouço sempre as contas daqui. Estes senhores foram os únicos a tomar um pequeno almoço, como deve ser. Então, o que é um caldinho? Um caldinho. Ah, uma sopa. Muito bem. Quem é? Oh, o coelhinho apanhou um susto. Veio um vozeirão lá de dentro. Sou eu, o coelhinho. Fui buscar couves à horta para fazer um caldinho. Ai. Pois eu sou a cabra de cabris. E se não desapareceres, pousa-te em cima e faz-te em três. Ah, o pequeno coelho veio dali a correr no teu estado. Ah, tanta pique que o invadi da casa deles a ser autorização. Vai pedir ajuda a um animal enorme, preto com dois chifres.